Cheetor, Vetor 537, Rattrap, Vetor 542, Dinobot, Vetor 554, quando eu mandar. Fogo! Não é possível! Tigertron maximizar! Tigertron chamando Optimus Primal, está me ouvindo? Rattrap, Vetor 139, depressa! Legal! Nossa! Cheetor! O que está havendo? Tenho pistado! A transformação acelerou a contaminação. Estão todos paralisados. Rhinox, maximizar! Rhinox! Optimus, eu sabia que você... Optimus chamando Tigertron, código X. Amigão, que prazer em vê-lo! E obrigado! Obrigado em dobro, grandalhão. Eu acho que você fez um trabalho realmente brilhante conosco. Se Rhinox não tivesse levado vocês até onde levou, não teríamos trazido vocês para a Câmara R em tempo. Foi sorte nossa você chegar quando chegou. Mas no fim das contas, eu diria que foi uma experiência para nós. Boa! O que você acha que havia de bom naquele inferno? Nunca tínhamos avaliado o que somos capazes de fazer quando em forma de animais. Agora, sabemos. Eu vou sair para cheirar umas flores. Sabe de uma coisa? A gente acaba gostando desse gorducho.